Olá, pessoal! Tudo bem? Tudo bem? Tô aqui com a Eloá. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. A gente vai fazer um remédio que chama como? Talagada. Talagada. A gente vai fazer um remédio. Eu coloquei esse nome, talagada. É um remédio de cebola com alho e mel, que é bom pra gripe, pra tosse, pra um monte de coisa. Ajuda em bastante coisa. Vai precisar de uma cebola inteira e 2 dentes de alho. Né, filha? Talagada é boa? Ela tá com uma tossinha. Tá querendo gripar de novo. Começou a ir pra escola. Tem que tomar talagada. Ô, mãe, tem forminha aqui. Ela sobe no mel, né? Ela sabe do mel. Porque é docinho. Elas são abelhas, né? Não, só formiguinhas. São formiguinhas. Ela deve ter entrado aí. O nome dela é abelha e formiguinha, né? Formiguinha. É. Aí vai cortar a cebola assim, ó, em rodelas. Pode ser uma cebola inteira. Porque daí ela vai soltando a aguinha, sabe? Daí vai juntando com mel e com o alho. É uma beleza. É, mãe. É uma beleza, né, Lô? Ela gosta de comer mel, né? Aí corta o alho assim também, ó, redondinho. Mãe, ela gosta de comer mel, né? É. Elas são formiguinhas, elas gostam de comer o mel, né? Ó, talagada, tá vendo como é que a mamãe faz? Uhum. Aí vai pegar um vidro assim, ó. E Com a pega. tampa. Aí vai colocar a cebola. Ajuda a mamãe. Tá. Dá? Ai, vai arder meu olho. Não arde, não. Não, isso não arde? Arde um pouquinho, mas não vai arder, não. Aí coloca um pouco de alho, coloca um pouco de cebola. Ai, pouco de alho. tá Tá ardendo? Então não mexe, não. Deixa a mamãe pegar. E o seu olho? Não tá ardendo ainda, não. Tá, não? Não. Tá. Tá bom. Coloca cebola e mais alho. O seu tá ardendo, mãe. Quá. Tá ardendo, não. Esse aqui vai ficar forte, que a cebola é grande. Aí tá. Aí você pega o mel. Esse mel aqui eu comprei agora. E despeja aqui dentro da talagada. Aí, fica até bonito. Mãe, você tá com as formiguinhas. Pode entrar! Deixa elas, coitadas. Não, filha, a mãe não tá pegando formiguinha, não. Não, elas são bonitinhas. Que ela vai cobrindo com mel, ó. Cebola. Que gostoso, uma tampa. Nós vamos colocar lá na geladeira. Uhum. O que vai acontecer? Eita, a mamãe já vai te dar um pouquinho, tá talagada. O que vai acontecer, né? Vai virar talagada. Vai virar salada. Nós vamos colocar lá na Coloca geladeira. mel até cobrir. Vou colocar mais tanto, assim, ó. Já tá bom, tem bastante. Porque ele vai soltando. Agora só colocar. Vai te soltando a aguinha. A Calma, tampa. filha, calma. Opa, ó, tá vendo? Cobriu bem, ó. Aí coloca a tampa. Eu quero colocar a tampa. Então coloca. Aí deixa eu tampar. Aí fecha. Pode chacoalhar um pouco já. Eu quero chacoalhar. Não, filho, isso aqui é vida, é perigoso quebrar. Já chacoalha um pouco. Cai um pouco, né, mãe? É. E vira talagada. Tá virando talagada já. E você vai tomar que você tá querendo gripar, né, dona? Uhum. Aí, Cadê né? as formiguinhas? Aí a talagada tá pronto. Aí deixa na geladeira de um dia pro outro. Aí já pode começar a tirar o caldinho e dar pra criança ou pro adulto. Pode dar umas 5 ml pra criança, 3 vezes ao Cadê dia. a formiguinha que tava aqui? E pra adulto 10 ml, 3 vezes ao dia. Isso aí. E ele conserva na geladeira. Só que eu achei bom, é bom depois de uma semana mais ou menos, que ele soltar todo o caldinho da cebola e do alho, tirar daqui e colocar num vidrinho
deixar lá. É melhor. Entendeu? Beleza? Faz aí, toma, gente, que o negócio é bom. Né, filha? É. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Se inscreve no vídeo. Se gostei, deve estar lá no vídeo. Tchau. Ninguém entende o que você fala, filha. Fala assim, se gostou do vídeo, Se gostou do vídeo, se inscreva no canal se inscreva no canal. e curte. Tchau, pessoal. fala. Se inscreva no vídeo. Se gostei, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.